Bakugan 3.1 já vai começar. Bakugan Pro é de arrasar. Bakugan Pro já vai começar. Bakugan, nós somos guerreiros Bakugan. O poder está em nossas mãos e não vamos ceder. Bakugan, a todos vamos derrotar. Vamos lutar, não importa o resultado. Bakugan, estamos nessa jornada. Juntos somos mais fortes. Já vai começar. Bakugan. O som do Picles. A cidade é incrível! E as crianças são incríveis! Ah, cara, um hambúrguer gigante! Olha, parece delicioso! Ou eu quero aquela coisa frita? Com licença, o que acha? Comida frita ou hambúrguer? Ei! Pera, calma aí! Você não pode sair correndo sozinho assim. Desculpa, que eu me lembre a minha primeira vez fora do laboratório. Falando em se lembrar, já se lembrou de alguma coisa? Algo te parece familiar? É tão doido que ele não consegue lembrar nada do passado e nem mesmo o nome. E é por isso que temos que dar um nome pra ele. Ele não é um animal de rua, então não dá pra gente chamar de qualquer coisa. Bom, a gente tem que chamar ele de alguma coisa diferente de Ei Você. Eu gosto de Ei Você ou Garoto Tubarão. Relaxem, vamos descobrir o nome dele em breve. Coma carne. Olhem, sorvete! Eu amo sorvete! Disso ele lembra? Aham. Dizem que comida tá ligada à memória. Come! Uau! Talvez, se você comer uma coisa familiar, a sua memória pode voltar. Isso vai mesmo funcionar? Vale a pena tentar! Vamos ver o que acontece! Qual é o problema, CT? Minha barriga dói! Eu preciso de um banheiro! Tá bom, vamos ver se um cachorro quente resolve. Você lembrou de alguma coisa? Precisa de mais mostarda. Beleza, mais uma vez. Se lembrou de alguma coisa? Sim, como picles são bons! Minha pobre carteira tá vazia. Tá bom, a gente tentou de tudo pra despertar a memória dele. Agora é hora de dar um nome. Tudo bem, certo, mas tem que ser um nome legal. Que tal bigode? Ou fofinho? Ele não é um hamster. Isso vai levar uma eternidade. Esperem! Já sei! Eu gosto muito de picles, certo? Por que vocês não me chamam de picles? Não, eu... Tinha um hamster chamado Picles. Que tal Crunch, o som da mordida num Picles? Sim, crush total! Eu amei isso! Eu vou te chamar de CT. Tem tanta coisa legal aqui! E o que é isso? Ah, aparelhos delicados! Ei, não toque nisso sem lavar as mãos primeiro. Isso não é... Examinei cabeça de martelo e a bacuesfera. Esses são os dados sobre a evolução titânio. Tá, CT, o que mais você sabe sobre esse poder? Não muito, a gente era só cobaia. Eles não falaram nada pra gente naquele laboratório. Não sabíamos de nada. Entendi. Talvez tentar hackear o laboratório. É claro que eu já fiz isso, mas não tem nada nos servidores sobre a evolução titânio. Bem, eu tô sem sugestões aqui. Eu não. Eu decifrei o código da evolução dourada e vou decifrar esse aqui também. Vamos lutar com armaduras de titânio logo mais. O que o meu pai tava fazendo lá? Mia! Mia, CT, não! tem alguma coisa errada? Toma cuidado! Quem deu refrigerante pra ele? Muito açúcar negativo! O seu pai o quê? Isso tá fora dos limites! Por que você não pergunta pra ele sobre isso? Eu não posso fazer isso. A minha mãe e meu pai não têm a menor ideia que eu sou uma guerreira Bakugan. Bom, então nesse caso, O que você tá fazendo? só quero dar uma olhadinha nos e-mails do seu pai. O quê? Calma, pera um pouco. Essa é minha casa. Não quer saber mesmo o que seu pai tá fazendo? Esse sistema de segurança é sério. O que significa que ele tá escondendo alguma coisa. E eu vou descobrir o que é. Achei! Para com isso, para! Tarde demais! Encontrei um arquivo ultra secreto. Ultra secreto? A verdade chocante deve estar aqui. Ai, olha a minha bebê, olha essas bochechas. Quem amava chupeta, hein? Legal. O que estão vendo?
Eu também quero ajudar. Não quebrar as coisas já é ajudar. E que tal termos uma batalha? Foi mal, tô no meio da análise de dados. É, a gente pode batalhar mais tarde? Por que você não acha outra coisa pra te manter ocupado? Ah. Tá bom. Vamos, martelo! Tá tão chato lá dentro. Vamos ver se a gente pode se divertir. Ei, olha pra mim! Uhul! Coma carne! Entra, cabeça de martelo! A água tá boa! Ai, olha só essas pessoas relaxando e se divertindo. Completamente sem notar que há perigo por toda a parte. E elas não conhecem o mundo como eu. Não se preocupem, vamos manter vocês a salvos das batalhas. Não tem ninguém por perto que queira uma batalha? Hã? O que foi que ele disse? Uma batalha? Ei, garotinho! Eu? Você acabou de dizer uma batalha, não foi? Sim, por quê? Você quer batalhar? Você desafiou mesmo o grande Chip pra uma batalha agora, foi? Então isso é um sim? Incrível! Eu sou Crush Total, mas a maioria das pessoas me chama de CT. Escuta aqui, CT, já chega! Agora você tá em apuros! Drone 1 e 2, ataquem! Vamos lá, cabeça de martelo! Plano desajustado! Batalha Bakugan! Há uma batalha no meio da cidade! Você vai pagar por isso! Vamos! Também tem que lançar! É o suficiente, moleque! Eu tô colocando você sob faixa de pressão! Não, valeu! Ah, volta aqui! Acho que esse cara pode não ser um guerreiro, Você não vai escapar! Volta mas aqui. ele é muito divertido! Volta! Ah, para aí mesmo! Cabeça de martelo, contra-ataque! Explosão furiosa! Para aí! O que você acha que tá fazendo? Você quem atacou primeiro! Círculo da Tempestade! Não pode me pegar! Consegui! Ai! Volta aqui agora mesmo! Um MHB de força! Volta aqui, moleque! Ah, não. Olhem só isso. É uma transmissão ao vivo? É sim. Esse é o CT. Cadê o CT? Hã? Por que o Chip tá perseguindo ele? Volta aqui, seu espertinho! Essa foi por pouco! Agora eu peguei você. E não tem pra onde correr. O seu Bakugan já era, e você também. E agora eu vou te dar voz de prisão. Onda de calor! Aí, CT! Você tá bem? Então você também quer ir pra prisão? Por mim, tudo bem! Drone 1, Drone 2, podem aumentar o nível agora! Trago! Ai não, isso é tudo minha culpa! Eu fiz essa bagunça, eu vou consertar! Cabeça de martelo, força da onda!
Temos que tirar você daqui. Escuta aqui, eu vou lembrar disso! Esse é só o começo! Eu vou ter a minha vingança! Espera, então aquele tal de Chip é um policial? Mais ou menos. Ele é responsável por parar as batalhas Bakugans. Eu nem sabia que as batalhas não eram permitidas. Alguém devia ter mencionado isso. Eu acho que tem muita coisa por aí que você não sabe. Mas não se preocupe, estamos aqui para ajudar. Espera, ainda vão nos ajudar e nos deixar ficar no seu mod? Mesmo com os nossos erros? Sim, é claro. Agora você faz parte do time e, além disso, todo mundo erra, a não ser eu, que sou praticamente perfeito o tempo todo. Olha, os desajustados são mais do que um clã, somos uma família, entendeu? Sim. É verdade. Vocês dois quase parecem irmãos. Irmãos? É isso aí, CT. Pensa em mim como seu irmãozão. O que precisar saber, eu tenho a resposta. Qualquer coisa? É claro, como escapar da lição de casa, ou das tarefas domésticas, ou de tomar banho. Menino, você tem sorte de eu estar aqui. Fora do radar. Os desajustados acham que podem batalhar na minha cidade e afundar os meus queridos drones, é isso? E me fazer parecer um idiota? Ah, bem, chegou a hora da vingança! E o prato não será frio! Não pode lidar com o meu poder, né? E quem precisa de poder quando eu tenho velocidade? Hoje é o dia que eu vou pegar eles no flagrante. Tudo bem, vamos pegar esses guerreiros fora da lei! Vocês estão presos pelo crime de batalha... O que é isso? Você quer dizer jogar basquete? Uou, calma aí, basquete é ilegal O quê? agora? Não! Aqui tinha uma batalha! Eu sei disso! Isso é contra a lei! Eu sei! Não sei do que você tá falando, mas as suas rimas são realmente demais. Cara, a gente nunca batalharia. Isso é ilegal e perigoso. É assim que vai ser, claro! Divirtam-se, jovens! Mas eu estou de olho! E um dia desses, eu vou ter provas que preciso para aprender todos vocês! Mas infelizmente pra você, esse dia não vai ser hoje. Ou será que vai, Shipper? É policial Shipper! Eu quero dizer Chip! E policial! Eu vou pegar vocês um dia! Eu vou! Eu sou muito bom no meu trabalho! Foi o papai que me disse. Ufa! Uau, caramba, o Chip é tão chatão! Mas então, Griffin, como você sabia que ele estava vindo? Bem, na verdade, eu coloquei um rastreador nos drones dele. Então sempre vamos ver onde ele está. A menos que ele ache o rastreador. Bom, então agora que o chatão já foi, tá na hora de terminar a batalha. Dan, Hã? acho melhor ficarmos quietos por um tempo. O Chip quer um motivo para nos derrubar, não vamos dar um a ele. Quê? Mas eu finalmente desbloqueei a evolução titânio e ela tá pronta pra usar. Qual é, Ventre? A gente tem que testar pelo menos uma vez. A gente vai, quando for a hora certa. Eu queria que tivesse algum lugar onde a gente pudesse abrir as asas e batalhar o quanto quisesse. Mia, Ah. olha! Oizinho, Mia. Achei que fosse você, parecendo toda triste aí. Você não mudou nada. Raven. Quem? Ai, só alguém das aulas avançadas da escola que sempre se achou melhor do que eu e era super irritante. Porque eu sou melhor e é por isso que eu vim te dar uns conselhos. Vocês desajustados devem tirar seu mod do radar. Estou implorando pro Chip prender vocês. Um mod? Como é que você sabe disso? Porque eu sou a líder do clã aviário. Tenta acompanhar. O clã aviário? Hã? Isso mesmo. E esse aqui é o meu Bakugan Fênix. Chama. Já faz muito tempo, Ventre. Chama! Vocês dois se conhecem? Eu acho que você poderia dizer que nós éramos rivais também. Eu acho que não era muita rivalidade. Eu sempre fui muito melhor que você. Não é à toa que você se juntou aos desajustados. Para! Fecha esse bico! Chega de conversa. Vamos batalhar agora mesmo, bem aqui. É claro, mas não aqui. Se você puder achar nosso mod oculto, a gente pode ter uma batalha aérea. Ao contrário de uma certa pessoa, eu usei o meu cérebro e não construí nosso mod abertamente, onde todos pudessem ver. Mas já que você tá tão desesperada, eu vou gentilmente te dar uma dica. Procura a marca do nosso clã aviário. É muito legal, diferente do seu. Tchauzinho! Super irritante, né? Muito! Ok, essa floresta parece que poderia ser o lugar. Ela é uma espécie de lugar que nós, Bakugans tipo ave, gostamos. Mia, olha! A marca do clã aviário! Deve ser isso!
Raven, eu tô aqui. Onde você tá agora? Para de se esconder e apareça! Armaram pra gente! Acha mesmo que a gente colocaria nosso mod aqui? Seria óbvio demais. Procurando por um mod onde poderia estar. O que você acha que você tá fazendo? O que eu tô fazendo? Você tá só batendo as asas sem rumo. Se você quiser achar nosso mod, precisa usar a cabeça. Boa sorte com isso. Eles caíram. Foi inteligente colocar um dos rastreadores pro chip do Griffin no chama. Agora é só seguir eles até o mod. Esse não parece o tipo de lugar pra Bakugans tipo ave. Ai, perdemos o sinal do rastreador. Isso não é bom. Bom, elas estão em algum lugar por aqui. Talvez precisemos de uma visão de cima. Bom ponto. Talvez uma perspectiva diferente nos leve à resposta que estamos procurando. É isso! Olha! É a marca do clã aviário! Nem pensar que é melhor que a marca do clã desajustado. O quê? Não chega nem perto. Esse é o local onde o sinal desapareceu. Vamos descer até lá, Ventre. Raven, eu achei! Agora saia e me enfrente! Demorou bastante. Enfrentou uma turbulência? Eu tô cansada dos seus jogos bobos. Vamos batalhar agora! Amei! Eu vou poder derrotar você na frente do resto do clã aviário. Clã desajustado! Batalha Bakugan! Vamos lá, Ventre! É hora de tomar o céu! Batalha Bakugan! Chama! Evolução Dourada! Ventre! Evolução Titânio! É assim que a gente vai vencer você! Hã? Titânio? Uau, que asas mais brilhantes! Mas pode acompanhar a velocidade do chama? Ventre! Deixa comigo! Mantenha o foco! Tão rápido! Penas cortantes! Fiquem vendo, porque é assim que o clã aviário decola. A evolução titânio é pra defesa, mas o chama continua fugindo. Precisamos achar um jeito de atacá-lo de frente. Essa armadura é tão pesada que eu não consigo ganhar velocidade! Olha só você tentando navegar seus novos poderes. É hilário achar que pode me vencer. Chama! Corrente de fogo! Ventre! Tem um MHB. Um MHB de cura. Ela precisa disso. Devagar demais. Nem precisava disso. Chama! Vai! Ventre! Suas acrobacias acabaram. Parece que vai ter que aceitar que perdeu. Ainda não é o fim!
Ventri! A batalha ainda não acabou. Ainda podemos vencer, mas temos que fazer isso juntas. Você tem razão. Estamos no jogo. Hã? Mais um MHB. Ah, eu acho que não. Quando você vai admitir que eu sou melhor do que você? Ventri! Você pode até ser melhor que eu, mas nunca vai ser melhor do que nós. Não fiquem se achando tanto por isso. Espinhos de fogo! Asas cromadas! Como você fez isso? Esse é o verdadeiro poder da evolução titânio. Mergulho bomba! Eu perdi? Conseguimos, Ventri! Sim, conseguimos! Você pode ter perdido a batalha, mas batalhar contra a Mia foi uma oportunidade de coletar dados sobre a evolução titânio. Agora podemos aproveitar essa habilidade. Espero que não estejam planejando guardar isso só pra vocês. Nós concedemos a vocês o imenso poder da evolução dourada. Agora é a sua vez de retribuir o favor.